Pouso em Brasília, 25 graus.
pousaremos no Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek em Brasília. Mantém postos de sucção em poltronas na posição vertical, suas mesas fechadas e travadas e os cintos de segurança afivelados. A partir deste momento, não está permitida a utilização de qualquer equipamento eletrônico. Obrigada. International Board in Brazil, airplanes, keep your seatbelts present.
bem-vindos a Brasília, 15 horas e 20 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afirmados até que os avisos já estão sendo acionados e a aeronave esteja completamente estacionada. Aqueles que fazem conexão deste aeroporto ou que se destinam a esta cidade devem se embarcar apresentando nós, pessoal de recepção de terra que está à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Não é permitido fumar nem utilizar telefone celular no trajeto aeronave para o desembarque. Desejando que a velocidade em outros voos da Gol, agradecemos a sua escolha porque agora tem todos uma boa tarde. Ladies and gentlemen, welcome to Brasília. Please remain seated with your seatbelts fastened to the aircraft has come to a complete stop inside the terminal. Passengers connect your host destination is the city, show the plane and exit the port, and if necessary, contact the ground handling assistance. Before the plane, please check if you have collected all your personal belongings. We'd like to inform you that it is not allowed to smoke here, so your phone is on the way to the arrival lounge. Hope to see you soon and have a good afternoon.